7h47 em Campos, de volta ao vivo aqui pela Folha FM com o Folha no Ar. Só lembrando que tem trânsito ruim ali na 7 hoje por conta de obras, seguem as obras por ali, nesse trecho mesmo da 7, mas aí atrapalha todo o andar da carruagem ali na Alberto Lamego. Se você puder evitar, vai adiantar bastante aí o seu dia. Campos que amanhece com tempo bom e tem previsão justamente de tempo bom para hoje, sem chuva, assim como também no final de semana. Temperaturas mínima em 14, máxima em 28, agora faz 17 graus no centro de Campos. Com a Luiz Abreu Barbosa na bancada, hoje também com o Rodrigo Gonçalves, estamos conversando com o Cristino Áureo, ex-deputado federal, deputado estadual e também foi secretário de Estado no estado do Rio de Janeiro. Meu caro Rodrigo Gonçalves, eu peço a você, por gentileza, abrir esse segundo bloco aí, por favor. Antes da gente entrar lá nos assuntos específicos que a gente está determinado para o segundo bloco, a gente ficou com uma pendênciazinha lá do primeiro ainda. Eu sei que é um assunto que também a gente poderia falar mais amplamente, mas queria que ele falasse a avaliação dele em relação a esses primeiros meses do governo Lula e também essa relação com o Congresso de forma geral, com o Lira em especial, né, que é presidente da Câmara Federal. Como é que ele tem avaliado o desempenho do governo nesse início e a relação com o parlamento? Sim. Rodrigo, assim, incrivelmente, né, normalmente as pessoas, quando dão uma pausa em mandatos, etc., às vezes ficam com uma visão muito crítica ou muito, eu diria que, uma certa restrição à atividade política, de um modo geral, ou queixoso. Não é o meu caso. Eu compreendo bem a natureza aí dessa polarização existente e fujo dela não por uma razão assim, talvez de querer buscar uma posição de conforto, não é isso? É porque eu acho de verdade que essa mediação entre extremos é algo muito necessário no Brasil, não é de agora, não. Ela já vem de algum tempo e é necessário criar o ambiente para que a gente faça com que a sociedade, de alguma forma, venha convergir para isso. E o caminho para essa temperança, para esse equilíbrio, sem dúvida alguma, são os parlamentos, em todos os níveis. Então, por mais que a gente possa, como eu disse aqui, entre o ideal daquilo que a gente pensa do político e a realidade que a gente tem que conviver, é na média das coisas que nós vamos encontrar o caminho. Então, ter uma posição de centro, e eu costumo dizer que eu sou um radical de centro, porque eu não conheço nenhuma ditadura de centro no planeta, né? Então, assim, quem é apegado aos ideais democráticos, ele tem nessa forma de agir uma maneira de tentar encontrar as verdades ali para prosseguir. Então, nesse caso, eu entendo que os governos, assim como o governo Bolsonaro cometeu vários erros de condução política, vários erros na condução do processo naquilo que diz respeito às regras democráticas, a ter cedido algumas linhas, entendo que a gestão Lula, aí eu vou dizer aqui do presidente Lula de uma maneira mais ampla, ela frequentemente resvala nessa tentativa de ficar falando para um público restrito, começar a dar voz e a dar espaço para determinados tipos de atitude que não representam o conjunto da sociedade brasileira, mas que aparecem, seja no noticiário, seja em espaço de governo, de maneira absolutamente desproporcional. Então, isso é algo que precisa ser corrigido urgentemente, porque acaba que isso é a fórmula para infelicitar um governo e infelicitar um país inteiro. Agora,
vejo também que a experiência do presidente Lula na gestão política, passado esse período, que eu acho que é um pouco de, talvez, uma tentativa de alguns segmentos de se desforra ou de reafirmação de determinados tipos de valores e tal, tem uma expectativa e tem um otimismo de achar que nós podemos caminhar para uma situação onde nós tenhamos a possibilidade de aproveitar aquilo que, de experiência política, o presidente Lula tem acumulado, para que ele possa negociar adequadamente, não no subterrâneo do Congresso, mas negociar as questões de governabilidade e abrir espaços na gestão pública para que a representação do parlamento ela seja feita de uma maneira mais, aí usando uma expressão, Luiz, mais magnânima e menos pusilânime, ou seja, que ela possa abrir espaço para que os partidos coloquem à frente de áreas do governo gente com capacidade política e gente com capacidade de execução e de entrega para a população. Nesse momento, acho que talvez o presidente Lula resgate muito do que ele foi em determinados momentos do governo anterior. Talvez, então, eu diria que... Caiu a conexão do Cristiano aqui? Deixa eu conferir aqui. Isso. Tudo bem. Enquanto ele restabelece essa conexão, então, para a gente continuar com o Folha no Ar, vamos fazer uma pausa rápida. São 7 horas e 54 minutos aqui na Folha FM. O pessoal continua participando, interagindo aqui com a gente. E você também continue aí ligado. A gente faz essa pausa bem rápida enquanto o Cristino restabelece lá a conexão. E a seguir voltamos com o Folha no Ar. Oferecimento de Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. A Proteus, moderna empresa especializada em medicina e segurança do trabalho, está preparada para atender e implantar as necessidades de saúde e segurança do trabalho e do e-social na sua empresa. Acesse proteusmedicinadotrabalho.com.br ou ligue 2725-0878 e conheça todas as soluções inteligentes que oferecemos. Proteus, qualidade reconhecida e certificada ISO 9001-2015. De segunda a sábado, após a novela Amor Perfeito, na Inter TV tem o RJ2, ao vivo, com os fatos que repercutiram durante o dia. Notícia e informação para você, é na Inter TV. Muito bem, 7 horas e 56 minutos em Campos, de volta com o Folha no Ar. Não, reconectado devidamente, o Cristino Áureo segue conversando conosco aqui no programa. Cristino, por favor, conclua seu raciocínio aí que você desenvolvia. Sim, eu dizia que sobre essa avaliação, do momento em que respondidos a determinados aspectos aí, ou satisfeitos determinados aspectos de quem esteve um tempo considerável fora do poder e que precisa reafirmar alguns elos com alguns segmentos, eu tenho a esperança de que o governo venha convergir para uma outra situação, aproveitando todo o aprendizado do passado e construindo essa possibilidade de que o país, e todos nós temos que torcer para isso, que o país dê certo a partir desse arranjo. Então, acho que isso aí, evidentemente, que é um desejo, mas cada um de nós, eu acho que tem que fazer um pouco desse esforço para que a gente possa ir contribuindo, vocês aí, por exemplo, no espaço de cobrança que a mídia exerce, né, e de mostrar todos os aspectos aí, enfim, bons e ruins nos governos de um modo geral, mas que a gente possa ter essa força, né, de trazer o governo e, portanto, a percepção do próprio presidente
e de quem rodeia o núcleo do Executivo para essa negociação. Sobre o papel do presidente Arthur Lira, eu que lidei com ele na Câmara e já conhecia o Arthur de outras épocas, eu digo o seguinte: ele é com grande capacidade de articular, certo? Sei bem tudo aquilo que muitos colocam a respeito da forma com que ele lida com o plenário, com uma maneira, né, de se colocar com muita força, mas se enganam aqueles que acham que o Lira não é um grande negociador, que abre espaço para as minorias, abre espaço para discussão. Sim, ele ouve, ele tenta construir pautas que, de fato, no final, elas sejam negociadas adequadamente. Agora, é indiscutível que, em determinados temas, ele exerce plenamente aquilo que nós falamos aqui no início do programa, o novo ciclo de empoderamento que o parlamento adquiriu. Então, isso é também verdade. Agora, não dá para colocar nessa conta, de maneira simplista, todas as mazelas e dizer que isso é um resultado negativo. Ao contrário, ele conseguiu construir certamente muito do equilíbrio. Então, se o governo conseguiu passar essa pauta do arcabouço fiscal, que pode não ser o melhor desenho, mas é algo que precisava colocar no lugar para que a economia possa trilhar alguns caminhos, isso se deve, em grande medida, à forma com que o Lira negociou isso. E aqui eu vou dizer, o Senado praticamente não teve papel nessa negociação. Eu acompanhei par e passo e sei que ele construiu com o governo esse espaço de governança que repercute em todo o resto. Assim como a chamada PEC da transição deu as condições de governabilidade ao presidente Lula, que ele não teria em outras circunstâncias. Diga-se de passagem, eu ainda estava no parlamento e pude presenciar e pude ajudar nessa negociação, porque eu tinha sido já o relator da PEC dos R$600, seja Auxílio Brasil, seja Bolsa Família, né? Eu tinha participado da discussão de orçamento por dois exercícios consecutivos, tinha relatado matérias muito significativas, como auxílio gás, duas ou três medidas provisórias. Então, tive que discutir muito orçamento e como é que se monta os espaços, né, para a gente não ter que ficar furando o teto. Lá vocês vão lembrar da minha relatoria na PEC dos combustíveis, né, para a gente ir negociando para que essa história de fura-teto não seja algo recorrente. Muito pelo contrário, tem que ter algo com a flexibilidade e, ao mesmo tempo, sinalizar para o mercado, como sinalizou, que tem como cumprir. Não adianta colocar um objetivo maravilhoso, colocar metas inalcançáveis e ficar o tempo todo ter que negociar isso, porque isso não é um caminho. Então, acho que se construiu esse espaço e isso está repercutindo positivamente. Vocês verem que os números últimos são muito bons. Tem uma restrição aqui à forma com que está sendo tratada a reforma tributária. Acho que está muito atropelado. Acho que precisa ser melhor debatido. Acho que está muito empacotado. Entendo que essa negociação ela tem que passar pela defesa da pequena produção do agro, sim. Tem que passar pela proteção do pequeno comerciante, pelo empreendedor individual, o simples está protegido. Mas não é só fazer isso. Se você tiver uma economia com aumento de carga tributária, mesmo que você proteja os lojistas, o pequeno industrial, o pequeno agricultor, a carga tributária aumentada vai afetar todo mundo. Vai afetar os assalariados, vai afetar o conjunto. Então, essa negociação, eu acho que ela precisa ser melhor maturada, por exemplo. Então, aqui eu citei que o arcabouço fiscal, a PEC da transição, foram acertos, mas que a reforma tributária merece uma discussão melhor, mais profunda e mais representativa da sociedade lá.
Essa realmente ficou, o Rodrigo complementou o bloco anterior, essa comparação, esse contraste entre Lula e Arthur Lira, é questão de opinião, por óbvio, né? não é um fato, é uma questão de opinião. Lula talvez tenha sido, nos seus dois primeiros governos, mesmo antes, disputou com Collor, disputou o segundo turno com Collor, disputou com Fernando Henrique duas vezes, perdeu com Fernando Henrique, ganhou no primeiro turno duas vezes, depois se elegeu, se reelegeu, elegeu Dilma, ajudou a reeleger Dilma. Lula, sem sombra de dúvida, não sem razão, era considerado o maior político brasileiro. Agora, se a gente considerar política, naquele conceito que o velho Otto von Bismarck chamou de realpolitik, independente de juízo de valor, Lira é um mestre. Isso eu acompanho política desde 89, raras vezes vi alguém, como disse Cristiano, com a capacidade de articulação de Lira. Impressionante. Impressionante. Agora, o Rodrigo estava falando, saudando os ouvintes de outros municípios, tem aqui, que nos quais a Folha FM chega também, sim, o ouvinte telespectador Luiz Carlos Santos Barros, que coloca aqui, Cristiano, nós da Queijaria Copaf e Talva somos muito gratos a Cristiano Auro por tudo que ele fez no município de Talva. A gente falou sobre o filósofo espanhol Ortega y Gasset no primeiro bloco. Uhum. Eu estava ouvindo você falar que é um radical de centro, lembrou um grande pensador brasileiro, Raimundo Faoro, jurista, historiador, cientista político, escritor. Ele dizia o seguinte: odeio os radicais com todas as minhas forças. Mas, Cristiano, fazendo a transição do nacional para o estadual, nota de 0 a 10 para os seis primeiros meses de Lula, para os quase seis primeiros meses de Lula, e nota de 0 a 10 para essa continuidade do governo de Cláudio Castro. Eu acho que não é fácil você graduar aí com nota, porque você tem, para não cometer esse erro de você tentar fazer aquela história de a cabeça está no forno e os pés estão no freezer, portanto, a temperatura média aí é 26,3 graus, mas o sujeito está morto. Então, eu prefiro não graduar, mas eu diria assim, olha, primeiro, o governo Lula, eu já descrevi aqui o que eu acho que são méritos, o que eu acho que são os erros. O governo do governador Cláudio Castro, na verdade, ele é uma continuidade. Então, eu diria que tem áreas que o governador conseguiu, de uma forma até pouco previsível no início do mandato dele, mas que ele conseguiu reunir os elementos para poder avançar. Eu diria que, apesar de tudo, todos os percalços, mas dá continuidade àquilo que a gente tinha conseguido construir lá no passado, que era o regime de recuperação fiscal. E você sabe, Aloysio, quanto me custou, inclusive politicamente, eu fui para a eleição de 2018, num sacrifício muito grande, porque eu saí da Assembleia para ir para a Casa Civil para representar a face de um governo muito impopular, fazendo um regime de recuperação fiscal que, dos 46 deputados federais à época, 27 votaram contra o regime de recuperação fiscal lá em Brasília, e a gente tentando, quer dizer, na verdade, nós construímos uma lei que é a lei de recuperação dos governos. Já existia a lei de recuperação judicial para as empresas, mas não existia uma lei para recuperação dos governos. E o Estado do Rio foi a cobaia, e eu, naquele momento do governo do governador Pezão Dornelles, eu saí da Assembleia e, juntamente com o Gustavo Barbosa, que era o secretário de Fazenda, nós ficamos 21 semanas indo a Brasília para aprovar o regime de recuperação fiscal. E o governador Cláudio
ele teve a consciência de que era preciso lutar e manter as bases do regime de recuperação fiscal. Acho que isso deu a modelagem da SEDAI que nós tínhamos feito lá atrás, ela, de alguma maneira, e pouca gente sabe disso, né? O desenho foi feito essa com a SEDAI pública mantendo a produção de água e o fornecimento para o arranjo das concessionárias outras e permitindo o ingresso de um valor muito significativo, que se aproxima de 26 bilhões no Estado. Então, assim, essa recuperação, o trabalho feito aí na área de alguns secretários, como Vinícius Fará, um esforço muito grande lá na área do desenvolvimento econômico, diria que na própria Casa Civil, onde o Nicola e o time ali mais próximo do governador busca esses elementos de governança, de verdade são fatores que falam a favor do governo. Entendo que algumas áreas acabam não compreendendo a natureza desse esforço fiscal e pensam que podem gastar recursos ou aplicar recursos de uma maneira perdulária. Então, acho que isso é um risco. Demandando perfumaria ao invés de fazer o regime de recuperação respeitado e investindo naquilo que realmente é importante. O secretário Luizinho tem feito um trabalho com a experiência dele como profissional de saúde e como alguém com experiência parlamentar, tem construído na saúde um ambiente muito favorável. Então, eu diria que essa é uma área também dentro do governo que tem um desempenho muito adequado. Acho que entendo, não tenho acompanhado muito de perto a área de agricultura nos últimos tempos, mas vi no final do governo anterior um descaso muito grande com a agricultura e com a produção, o que me preocupou muito. Por isso, acho que tomara que o governador, eu não conheço muito de perto agora o novo secretário, mas tomara que ele tenha um desempenho superior e recoloque a agricultura, já que é uma atividade que no estado do Rio, embora não ocupe um espaço de PIB tão significativo, mas tem muita gente boa trabalhando na agricultura, né? Muito pequeno produtor que está nos ouvindo e que precisa retomar a vontade, o interesse de produzir a partir de uma ação do Estado. Né? Nós, eu vejo no esforço do Almir, do Moffat, do Álvaro, na área de agricultura, tenho conversado muito com o Mauro Silva, que está na área de desenvolvimento econômico, e sinto que eles precisam de mais apoio do Estado para cumprir, junto com o prefeito Vladimir, aí, uma lista de coisas importantes e que precisam ou ser retomadas ou serem introduzidas. E acho que isso é que, no governo do governador Cláudio, precisa ser visto e precisa ser reanalisado. Ô, Cristino, nessa lista de coisas importantes, pelo menos quase 50 pontes pelo nosso interior que precisam de recuperação ou até de reconstrução total, e que são só, né, registrando esse item aí nessa lista importante que o senhor falou. A Luísa não falou aí, mas Italva não exporta só galã bonito e coisa de... Não, tem coisa boa, tem coisa bacana. Ó, por exemplo, a Copave, faz um queijo, a hora que eu for lá eu vou trazer pra gente aqui. Queijo, requeijão, o senhor conhece, o senhor sabe lá, isso é maravilhoso. Olha, Italva, eu vou fazer aqui uma referência lá, a Copaf, o Luiz Carlos, o Vandinho, uma cooperativa de agricultura familiar que eu tive, faz 20 anos que eu apoio essa cooperativa de várias formas, né? Desde que era secretário, presidente da Emater, deputado, mas faço isso com o maior prazer. Aliás, o Noroeste, o Norte e Noroeste, a transição toda ali, é admirável na qualidade, não só dos produtos que faz, mas de gente muito boa. Eu sempre digo que a gente tem um vetor verde muito bacana, o vetor verde do Estado do Rio, é a qualidade de pessoas que vai do interior, seja do interior, aquele interior onde a microbacia que vai para a sede do município, depois da sede dos municípios para formar, eu encontro fluminenses, né? Fluminenses no bom sentido, tá bom, gente?
enquanto fluminenses espalhados aí pelo Brasil inteiro e até fora do Brasil. Gente assim, da onde você é? Encontrei um executivo grande nos Estados Unidos uma vez, de Itaúva, né? E a gente fica olhando e fala, pô, além de produzir talentos para o rádio, que são, ainda bem que o rádio agora tem essa câmera, que a gente pode ficar observando a beleza dos galãs de Itaúva, mas também a qualidade do time da agricultura, que é sensacional. Arquiva aí esse programa aí, por favor. Deixa eu... Deputado, deixa eu voltar. Não, bichinho, só não pode desafiar ele, porque senão ele manda depois no privado a foto dele de sunga desfilando, ele ameaça a gente, entendeu? Não, ele manda a foto. Ele me manda. Me poupa desse horror, me poupa dessa parte. Me poupa disso. É, Luiz, é que fala quem é que eram os concorrentes meus lá no dia do desfile. Era. Ele ameaça a gente, esse é o problema. Você viu aquele filme, aquela animação, Cristiano? Monstros S.A. Ou era Zico? Ô, meu pai. Ô, Cristiano, vamos lá. Depois do relax aí, mas sobre Itaúva é verdade. Vamos lá. Pergunta da Silvana Venâncio, e ela vem lá de Bom Jesus do Itabapuana, que também o senhor conhece muito bem. Tem lá um potencial muito grande. Silvana também é jornalista, faz parte aqui do grupo de WhatsApp, do blog Opiniões, né? E também do Folha Noir, que o senhor participa. Qual a opinião do senhor sobre o governo Cláudio Castro, principalmente aí com os olhos para a região norte e noroeste fluminense? O senhor acha que ele está atuando para a nossa região? Olha, o governador tem um conhecimento muito grande, tem uma ligação, né? Ele viveu uma parte da vida dele em Cambuci, então conhece o interior do estado. É uma pessoa muito ponderada, né, que tem capacidade de ouvir, e acredito que ele tenha, sim, ao longo do tempo do primeiro governo, se empenhado no sentido de trazer algumas obras e fazer com que, do espaço que ficou ali de capacidade de investimento, ele trouxe para a região no limite daquilo que poderia. Já fiz aqui a minha ponderação. Acho que na agricultura eu torço para que essa gestão possa cumprir aquilo que, infelizmente, no primeiro governo não funcionou, e acho que isso tem uma pendência aí, porque tem muitos programas importantes. A Secretaria de Agricultura do Estado do Rio, ela foi premiada pelo Banco Mundial, pela ONU, pela FAO, pelo Rio Rural. O Rio Rural é uma referência que não pode ser perdida, ou seja, as microbacias. Fala muito hoje em dia em ESG, em ESG, ESG. A Secretaria de Agricultura do Estado já falava e fazia pagamento por serviços ambientais lá em 2008, 2009, 2010. Né? Investiu, Aloysio, a Secretaria, através do Banco Mundial, 140 milhões de dólares de financiamento do Banco Mundial, mais o mesmo tanto, então, assim, vamos botar 300 milhões de dólares, que é um câmbio de 5, é quase 1,5 bilhão nas microbacias de 2008 a 2018, recuperando 8 mil nascentes. Eu vejo, assim, gente famosa falando que fez recuperação de 200 nascentes. Tem municípios de Minas que frequentam o noticiário falando que recuperaram 1.000 nascentes. O estado do Rio tem mais de 8 mil nascentes. A meta até a Olimpíada era recuperar 2.016 nascentes. Em 2016, o ano da Olimpíada, a gente já tinha entregue mais de 5 mil nascentes recuperadas. Você vai no Noroeste, o número de propriedades que tem vários cultivos implantados e preservação de mata ciliar, introdução de culturas, né? Então, você vai na região norte como um todo, você vai no noroeste, você vai na Serrana. A Serrana praticamente foi recuperada da devastação do desastre ambiental de 2011 através do programa Rio Rural, através do programa Estradas da Produção, através do programa Prosperar, que frequenta o Rio Gastronomia, frequenta as grandes feiras, levando produtos da agricultura familiar, marcas, inclusive, de campos, de cachaça, de doces, de laticínios. E tudo isso
é um agregado que não pode ser perdido, porque se o Estado do Rio não tem significado sob o ponto de vista do PIB, porque cada plataforma que entra em operação num campo do pré-sal equivale a todo um PIB agrícola do Estado. Por outro lado, a importância dessas pessoas, e aí vou destacar o esforço feito pela Coagro, o esforço feito pelos agricultores para manter o setor sucroenergético funcionando com perspectiva de retomada. Tudo isso, gente, quando a gente vai olhar de maneira menos crítica e mais esperançada, a gente vê que tem algo a fazer. Mas é preciso que se debruce sobre isso, é preciso que se veja isso de uma ótica verdadeiramente respeitosa. Então, eu acredito que o governo, o governador Cláudio Castro, tem grandes acertos em áreas importantes, mas precisa retomar o seu olhar para esse segmento. Vou ler aqui alguns comentários, feitos aqui ao vivo no streaming do programa. Edmundo Siqueira, blogueiro, servidor federal, jornalista. Bom dia. Muitos de nossos acervos históricos estão espalhados pelo Brasil. E, quando tentei trazer a Pedra Mor da Vila Rainha de Campos, que está no Recife, procurei o Cristino, e ele prontamente editou uma lei para tornar possível a repatriação desse bem histórico para Campos. Sou um admirador e amigo dele desde então. Você está falando agora sobre o Rio Rural? O Zé Armando, enquanto você falava, postou. Zé Armando Barreto, produtor rural. Sim. Cristino, bom dia. Bom dia. Sobre o Rio Rural, o programa que mais trouxe benefícios para a agricultura somente em pequena agricultura no estado do Rio. Essa descontinuidade, como é que você enxerga isso? Acho que você já respondeu. E qual a possibilidade de se recuperar esse importante programa e essas ações que também fizeram a agricultura? Acho que você já respondeu. A Deise Oliveira coloca aqui, Cristiano: a agricultura tem sua marca de excelência na gestão, Cristiano Auro. Luiz Carlos Santos Barros: um em cada canto do estado do Rio tem uma marca do trabalho de Cristiano Auro. Cristiano, imagino que é recompensador ver esse reconhecimento, né? Tem um político que está sendo também muito reconhecido, inclusive pela imprensa do Grande Rio, pela sua ascensão, que é o político de Campos, Rodrigo Bacelar. Ele repetiu o que antes dele só Sérgio Cabral, tinha conseguido. Um segundo mandato de deputado, você chega à presidência da Alerj. Como é que você vê essa ascensão de Rodrigo? Como é que você vê o político Rodrigo e a influência dele hoje em todo o estado, mas particularmente aqui, Campos, Macaé, Norte e Noroeste? Então, eu tenho assim, pouca convivência pessoal com o Rodrigo, até por uma questão de gerações, né? Eu tenho uma convivência, o Rodrigo, a chegada dele no ambiente da política mais estadual e na Alerj, ela coincidiu já com a minha estada em Brasília, né? Então, não tem uma convivência muito próxima sobre esse ponto de vista, mas tem um respeito muito grande pela trajetória que ele tem cumprido. E tem um aspecto aí que eu acho muito importante. Ele tem um dos componentes que eu acho que aquilo que a gente falou lá no início do programa, essa coisa do cumprimento de palavra, de ser uma pessoa firme, é o que me dizem, né? Que ele é firme na forma. Inclusive, uma coisa me chamou a atenção. Quando houve uma tentativa de se romper um acordo político na condução dele para a presidência da Alerj, ele foi muito firme na cobrança dos compromissos que tinham sido assumidos com ele. E isso é muito relevante para mim, porque a política adora a traição, né? Mas ela tem ojeriza aos traidores. E eu vi ali um movimento de traição ao Rodrigo Bacelar e ao governador Cláudio Castro naquele momento. E ele cobrou muito firmemente que as pessoas tivessem palavra, porque palavra em matéria de política é um elemento absolutamente sagrado, né? Se você
Você não é obrigado, você pode ser uma pessoa reticente para fechar um acordo, que demore a fechar um acordo. Aliás, uma das críticas que eu frequentemente recebi, puxa vida, mas o Cristino, ele fica remoendo um assunto até tomar uma decisão, não é uma pessoa de tomar uma decisão ou se posicionar de uma maneira imediata, tem sempre uma discussão. É porque essa discussão é o tempo de maturação da decisão. Agora, tomou a decisão, ninguém te obrigou a tomar. Agora, você tem que cumprir. Então, qualquer pessoa que lide comigo sabe muito bem que eu sou leal, absolutamente leal. Fui leal aos governos com os quais eu trabalhei, alguns deles antagônicos entre si. Mas nunca deixei de respeitar. Né? Converso rigorosamente com todos aqueles com os quais eu trabalhei. Dessa semana, eu recebi uma ligação do ex-governador Garotinho, que me ligou para tratar de um assunto lá, um assunto de âmbito federal. Eu achei até... Quero fazer esse registro aqui. Ele me ligou para sugerir que eu leve até Brasília algumas sugestões a deputados que estão com mandato lá e ao próprio Lira, tratando de questões federativas. Então, assim, como tenho diálogo com todos os demais, sempre me posicionei de uma maneira a deixar claro qual era a minha linha de comportamento e de relação ali. E vejo no Rodrigo Bacelar esses méritos e tenho acompanhado o trabalho da Alerj à distância, mas entendo que ele reúna as qualidades para estar ali onde está e torço, inclusive nesses dias que ele está representando o campus aí e o Norte Fluminense à frente do governo do Estado, que ele possa, então, assim, chamar atenção para a importância da nossa região, o quanto essa região contribui para o Brasil e o quanto a gente precisa, de fato, retomar em Brasília um nível de representação compatível com a importância que essa região tem. Bom, 8h24, eu fico aqui naquele... Eu não sei se é caguete ou se no costume de chamar deputado, tem problema se eu chamar de deputado não, né? Não, não tem problema não. Então tá bom. Ou eu posso chamar de prefeito? Vamos saber daqui. Você já está querendo entrar agora? Não, é provocação. É no próximo bloco a gente fala sobre isso, pela sua forte ligação, claro, com Macaé. Mas a gente fecha aqui esse bloco rapidamente, e a seguir a gente volta e continua essa conversa. São 8h25, hoje com o Cristino Áureo, o ex-deputado federal, ex-deputado estadual e ex-secretário também do Estado do Rio de Janeiro, e na bancada com o Aloysio Abreu Barbosa e com o Rodrigo Gonçalves. São 8h25, no oferecimento de Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Voltaremos em instantes. Credibilidade. Mais de 2.000...